corre mesmo, velho. Corre mesmo. O cara só corre, mano. Mas é o tempo todo, né? O cara só corre. É só corre, toma. Pessoal, toma. Aprender a parar de correr ou dar lane shape, né? Lane shape um pouquinho durinho às vezes, né? Desculpa aí, meu amigão. Aqui não tem espaço pra noob, não. Matei, acabou. Rápido e prático. É da Sadia, né? Vamos acabar com o câncer de rápido, né? Assim. Matamos, acabou. Olha que filho da mãe esse cara, hein? Quem é que vai vir? Quem vai ser o próximo? Quem vai ser o próximo? Pô! Seu noob! Terrível! Matei, beleza. O cara tá achando que aqui é fake, né? Que é real, pô. Que é dar lane shape, meu brother. Toma cuidado, hein. Toma cuidado, hein, brother. É dar lane shape, pô.
Matei ele. Palhaço.